Paz Jesus, gente, bom dia para vocês. Estou vindo compartilhar mais um vídeo para o canal. Hoje eu queria compartilhar a respeito. Desde ontem, Deus tinha me dado um sonho, né? E hoje ele me deu um sonho que fala mais ou menos a mesma coisa. Ontem, Deus me mostrava mulheres, né? Que andam de calça, de bermuda e de saia, aquelas saias retas, lápis que mostram o joelho, sabe? E as pessoas, elas têm uma mentalidade, porque nós nascemos no pecado. Hoje a terra é acostumada com esse tipo de vestimenta, com tudo mais, né? Então, o que que a Bíblia fala? Que nós não devemos nos conformar com as coisas desse mundo. E muita gente, né, na verdade todos, né, estão conformados com aquilo que usa. E hoje Deus me deu, ontem eu não falei isso em vídeo, falei, ah, não vou falar, né, porque eu já prego já sobre essa doutrina, eu já falei já a respeito de calças aqui, já falei a respeito de bermuda, já falei a respeito de saias em cima de joelho. Só que hoje Deus me deu mais um sonho. Ele me mostrava uma moça que acabava de ter sido traída pelo marido e se separando. E quando eu olhava pra ela tava com uma camisetinha, sabe essas camisetinhas? Tipo de igreja, assim, essas camisetinhas, né? Elas por dentro da saia, com aquelas saias godê rodada. Só que aquela saia godê rodada, quando olhava para ela de costas, marcava bem a cintura dela e aquela bundona grande, assim. Então, o que que acontece? Existem roupas, né, que porque a gente usa, acaba dando legalidade no mundo espiritual para que o inimigo venha atuar na nossa vida sentimental. Ah, como assim? Por quê? Porque nós atraímos olhares de pessoas que são casadas, nós atraímos olhares de pessoas que são de outras pessoas, e por conta disso, se a gente está alimentando o mal em outra vida, o inimigo também vai vir cobrar da gente aquilo que é mal. Então, ou seja, se eu, quando eu ando, trago lascívia para incomodar um casal que está no meio da rua ou que está dentro da igreja, enfim, um homem que é casado, se eu me visto de maneira que eu chame a atenção dele, automaticamente esses demônios que estão sendo alimentados, eles vão me fazer mal também no meu casamento. Por quê? Porque aquele homem não é para mim. Então, assim como eu estou trazendo mal para aquele casamento, automaticamente estou abrindo uma brecha para trazer o mal para o meu também. O problema é que a gente não enxerga isso, a gente acha tudo muito normal. Então, gente, tenha pudor, tenha decência na hora de se vestir, porque nem toda roupa que parece que é porque tá embaixo do joelho, mas tá marcando a cintura, tá marcando os peitos, tá marcando os seios da mulher, entendeu? Eu cheguei uma época que eu usava muito esse tipo de roupa, né? Saias godê rodada e com uma blusinha, sabe, assim, por dentro da saia, o que fica muito bonito, porque deixa a mulher muito feminina e bem marcada na silhueta dela, né? Então, era muito bonito, mas quando eu chegava na igreja, as pessoas acabavam olhando, ainda tinha silicone no peito e na bunda e acabavam olhando. Mas independente de ter ou não silicone, o nosso corpo é do nosso marido e não do marido dos outros. Então, quando a gente acaba fazendo isso, a gente acaba dando uma legalidade, abrindo uma brecha no mundo espiritual. Então, o que que eu venho falar, né? Em cima desses sonhos que eu tive ontem, eu não falei, e hoje Deus me deu outro sonho falando novamente a respeito, né, praticamente das mesmas coisas. Não é porque nós estamos vestidos com uma roupa por cima que nós estamos decentes, não. Existem calças, na verdade, calças a gente sabe que não agrada a Deus, bermudas a gente sabe que não agrada a Deus, essas saias retas, lápis, a gente sabe que não agrada a Deus, saias em cima do joelho também não. E essas saias godê também não agradam ao Senhor porque elas marcam a cintura. A mulher usa saia godê embaixo e com uma blusinha por dentro. Então, fica algo que provoca sensualidade. Por quê? Porque a bunda fica gigante, a cintura fica fininha, né? Até quem não tem cintura fina acaba ficando porque a saia godê ela tem aquele corte assim e fica aquela cintura bem fininha e ela toda rodada embaixo. Então eu tô vendo passar isso porque foi algo que Deus me mostrou ontem e hoje, né? Eu não passei no dia de ontem, hoje Deus me mostrou novamente. Então nós devemos nos comportar na maneira de vestir, por quê? Porque o nosso casamento, o nosso matrimônio também precisa ser santo. Se eu estou prejudicando o casamento de alguém, fazendo essas pessoas me desejarem e olharem para mim com desejo, com lascívia, com pensamento de pecado,
automaticamente eu estou sendo responsável pelo pecado dessa pessoa, sim, e eu também estou abrindo uma brecha para que os inimigos que estão atuando ali, se alimentando do meu pecado, eles venham atuar também na minha vida sentimental, entendeu? Então, cuidado, tá? A gente pensa, ah, não tem nada a ver, não tem nada a ver, tem. É, aquilo que a gente faz aqui, a gente colhe aqui, a gente sabe. Isso é bíblico, então é cuidado na maneira de se vestir. Muita gente enfrenta. Esses dias atrás, Deus falou comigo que muita mulher tem perdido muitas coisas por conta da vaidade. Muita mulher tem perdido casamentos por conta da vaidade. Muita gente tem perdido coisas por conta da vaidade. Amém? É, eu tô passando isso aqui em nome de Jesus e que Deus abençoe a sua vida. Amém? Fiquem com Deus, o Pai, seja Jesus, um bom dia.